A gente chegou na metade da oficina, já tivemos uma diária de gravação. O que vocês estão achando do processo até aqui? Bem legal o processo até agora. A gente começou a gravar a primeira parte, agora vamos gravar o segundo dia, que daí vai ter a presença do Dog. Sim, nosso curta vai ter uma participação especial de um animalzinho, estamos bem ansiosos para gravar e estamos gostando bastante de fazer. Estou gostando bastante, tá tendo para colocar um montão de ideias legais no curta e tá bem massa. E aí, como é que tá sendo a experiência de atuar a primeira vez? Muito legal, eu tô até cogitando virar atriz na vida real, de tanto que eu tô gostando de toda essa atmosfera, set de filmagens, atuar e tudo mais. O que te motivou a participar da oficina? Ah, muitas coisas. Eu sempre quis, eu queria fazer teatro e eu achei a oficina como uma oportunidade. Como eu já queria, eu já entrei com o intuito de ser atriz, de atuar como papel da atriz principal, eu só fui, só me joguei.